Cara, sem luz lá dentro. Que loucura é essa, cara? Não é possível de novo, não, né? Que isso, gente. Fui gravar aqui o caminho. Sem luz. Obrigado. Moleque, inexplicável. Tá sem luz. Que é isso, cara? O que tá acontecendo, gente? Que é isso? Cara, no estádio tá com luz. Pelo menos isso. Bem menos pior. Que susto, hein? Sem mosaico. Rapaziada, começando mais um vlog, depois desse susto aí, né, já vi a luz apagada e falei, pô, me lembrou o Botafogo das Paranaenses no passado, né? Enfim, tudo certo, estado com luz e começando mais um vlog, deixa o like, se inscreve no canal, muito importante, vem com a gente para mais um dia. Hoje é dia de Copa Libertadores da América, Botafogo LDU, vai ser difícil, mas tem que ganhar para manter realmente o caminho certo e buscar a classificação, até quem sabe. Já na rodada que vem. Bora vencer, seu Botafogo. Estamos aqui para mais um jogo. Bora! Ó, o clima tá legal, a torcida tá empolgada, tá? Estamos já organizando tudo, já vai ter mosaico pelo setor inteiro. Tá, mas vem que vai, ó. Sempre falta o cantinho, se eu sempre atrasada, mas mesmo assim, tá bem cheio dos dois lados. Tá aqui também. Tá bem cheio e acredito que o Lestrinho também esteja. Todo mundo já organizando tudo, a preparação vai ser grande pra esse mosaico. As pessoas estão colando um mosaico no outro, pra levantar junto, ó. Toda a estratégia que é o que importa. Vambora. Ó, o Gabriel foi lá pro canto pra fazer a live com vocês. Lembrando que todo jogo em casa tem pré-jogo ao vivo aqui no canal. Sempre uma hora antes do jogo. O cara vai estar lá no cantinho, ao vivo, para filmar o mosaico ao vivo. Então você que não sabia disso, para se acompanhar na live pré-jogo. Vai estar lá no canto, tá vendo? Vem lá no canto. Filmando para vocês.
arquibancada e eu espero que a torcida faça a festa. Tá lindo até agora, tá perfeito. Continue assim. Noite de guerra, noite de Libertadores. Bora, arquibancada. Enquanto rola a bola, começa o jogo no Nilton Santos. Chance perdida, mano. Ah, seu burro! Cera dos caras com 5 minutos. Cera, com 5 minutos. Os caras estão caindo no chão com 9 minutos agora, irmão. É terceira cena em 9 minutos. Que isso, mano? Irmão, o lado esquerdo com o Jefinho e o Hugo. É uma vergonha. É uma sacanagem com o torcedor. É uma sacanagem. Olha só o domínio, que diferença, irmão. Vambora, vambora. Gol da LDU, primeira chegada, Botafogo de bandeira, mais uma vez, com a facilidade, para bater o sobrou, ninguém tirou, LDU, primeira chegada. Acabou o jogo, vai ser cera agora, no outro minuto, acabou o jogo. Cara, estão os 3 minutos vendo o gol agora, é capaz de ficar 3 minutos sem jogo e dar gol ainda. É capaz de dar gol ainda. Olha, tô falando aqui, tá impedido, mano. Cinco minutos. Ele foi no VAR. Ele foi na volância. Depois de 7 minutos. Chegou a hora. Vai dar garantido. 10 minutos. Mas é um absurdo. É um absurdo, amigos. Gol da LDU, segunda chegada, segundo gol, um anulado, agora esse aí valeu pelo VAR. O cara subiu sozinho, patético, que vergonha. Primeiro tempo para um. Começa o segundo tempo. Vamos pra cima, tem jeito. Venceu, venceu.
namora com você agora. Tu namora agoniado. Espera me avisar. Bora! Bora, fodão! Vamos, bora fazer o
o básico, passar pra rua pra fora. O bônus. Não pode perder pra ninguém! Deixa o like, se inscreve no canal, saindo aí ó! Ao som do hino! Deixa o like, se inscreve no canal, se abota fogo, tudo bom! Vamos, Flamengo! Tá tranquilão, né?